Vou ficar aqui até amanhã, bicho. Bom demais. Eu ia parar, mas... Vocês já estão aí, né? E eu tô aqui levando o som há um tempão. Que bom, tô muito feliz de fazer essa aula. Botei minha tele para passear, tô levando ela para passear. Essa tele tá parada há um tempão. Eu usei ela muito na época que eu tocava com a Cássia Eller, e aonde eu tocava muito blues e rock and roll e blues e tal. Depois eu fui achando outros caminhos na minha música, mas o blues, cara, o blues ele fica para sempre, né? Não tem jeito. Acaba influenciando em tudo, na música brasileira, na forma que eu toco. Toco tudo, né? Tudo. Tem sempre uma pitada de blues. Mas, tive uma experiência há pouco tempo atrás, onde a gente fez um sarau aqui, aí a gente foi tocar um blues, aí ficou naquela dúvida, como é que é a forma? O blues é aqui, vai pra cá, vai pra ali, aí um ia pro 4, outro ia pro 5, outro ia pro 2, outro... Falei, pô, peraí, gente, calma. Vou ter que fazer um workshop só pra falar sobre a forma do blues, só pra ver como é que o blues funciona. Tenho certeza que aqui muita gente conhece o blues e sabe a forma do blues. Eu vou estar falando várias coisas sobre o blues hoje, mas eu vou começar contando uma piada. A piada é o seguinte, é o aluno, o cara, pô, via seus guitarristas, seus heróis, seus guitarristas, tal, doido para tocar guitarra, pô, insistiu pro pai, pô, me dá uma guitarra, me compra uma guitarra para mim e tal. O pai resolveu, o menino cansou o pai lá para comprar uma guitarra, o pai resolveu dar uma guitarra para o menino. Falou, não, mas você tem que ir fazer aula, né? Não vai ficar todo, vai fazer aula de guitarra. Ele foi fazer aula. Foi lá fazer aula e a primeira aula, o professor ensinou um Lá maior pro menino. Ensinou esse acorde aqui, ó. Pô, o menino ficou, pô, todo feliz, né, cara? Ele saiu da aula, pô, professor, você pode fazer assim, pode fazer com esses dedos aqui, pode fazer assim, uma pestaninha. Cara, o menino saiu da aula, bicho. Pô, é pra mim mesmo. Mas ele sabia só esse acorde, ele só sabia um Lá maior. Aí, semana seguinte, ele foi na aula de novo, o professor ensinou um Ré maior, esse aqui, ó. Tá médio afinado, mas... Pra tocar blues tá bom, não precisa tão afinado. Não. Ó. Aí aprendeu o Ré maior, esse aquele rézão que todo mundo aprende, né? Aí ficou em casa, chegou em casa... da vida. Aí, professor também feliz com ele, porque ele tava respondendo bem, né? Tinha aprendido Lá maior, tinha aprendido Ré maior. Aqui tem muito professor de música, já deve ter passado por isso, ensinar o Lá maior pro menino, depois o Ré maior. Aí, na terceira aula, o professor ensinou um Mi maior. Aí o menino já sabia tocar o Lá, o Ré e o Mi. Casa praticando. O menino
ficou lá praticando seus três acordes, Lá maior, Ré maior e Mi maior, feliz da vida. Quarta aula, o aluno não foi à aula. Não foi. Passou mais umas semanas, o aluno, no dia da aula lá, não apareceu. Aí o professor, preocupado, ligou para o menino. Falou, rapaz, você esteve aqui em casa, começou a estudar guitarra, fez seu pai comprar uma guitarra, veio aqui estudar uma guitarra, veio aqui para começar a estudar guitarra, né? Te ensinei lá três acordes e você sumiu, cara. O que aconteceu? Ele falou, não, é porque eu fui contratado para tocar numa banda de blues. Sacanagem. Nossa, a piada é horrível. Mas é verdade. É verdade, porque você só precisa saber três acordes para tocar o blues. Não precisa saber mais do que isso, é só três acordes. Então o menino já fez três aulas e, pô, e tava feliz da vida. E ele tava tocando na primeira forma do blues, que é aquela forma de 12 compassos com esses quatro acordes. Quer ver? Bota aí na tela para mim, por favor. Era isso aí, a primeira forma, 12-bar blues, os 12 compassos do blues, que é Lá maior, 4 compassos. Aí Ré maior, 2 compassos. Aí Lá maior, 2 compassos. Aí Mi maior, 1 compasso, Ré maior, 1 compasso, Lá maior, voltou para o Mi. Só precisa saber esses três acordes, né? E é isso que a gente chama de slow blues. Não que ele tenha que ser tocado lento, ele pode ser tocado rápido, lento, do jeito que for. Mas esse slow changes é a mudança dos acordes que é bem lenta. Ele fica um tempão parado nesse acorde aqui. Quer ver? Eu vou botar um backing track e fazer só essa base para vocês ouvirem. Ó. O menino tava lá, feliz da vida, Lá maior. Esse macetinho também, ó. Então, essa aí, moçada, é a primeira forma do blues. Essas três linhas tem que estar na cabeça da gente. E não só no tom de Lá. Mas a gente vai trabalhar o Lá aqui, que é um dos tons mais usados no blues, né? Bluesão mesmo. Lá, Mi, esses são os tons mais usados no blues. Sol. Mas o que é importante você entender é o seguinte. Que é basicamente o acorde 1, primeiro grau. Depois o 4. Volta para o 1. 5, 4, 1. E todos os acordes de estrutura dominante. Todos com acorde com sétima, para ter esse. Última linha, ó. 3, 4. Começa tudo de novo. Isso é o blues. Eu lembro quando eu fui para os Estados Unidos estudar, foi muito engraçado. Eu tinha 19 anos e eu não tinha a mínima ideia do que era o blues. A mínima ideia.
Eu não sabia que todas as músicas de blues tinham a mesma harmonia, ou muito parecidas. E aí eu lembro que eu cheguei lá no GT, e aí o pessoal, pô, vamos tocar um blues. Qual blues? Como tocar um blues? Eu não sabia que tinha uma forma, né, que o blues tinha uma forma certa, tal. Tinha esses 12 compassos e tal. E aí que eu fui aprender, as pessoas me ensinaram lá, falaram, olha, o blues tem 12 compassos. Aí você começa no primeiro grau, vai pro quarto, é tudo acorde maior. Você pode botar um acorde com sétima, que fica legal e tal. E aí, eu aprendi esse básico do blues aí. Né? Aí, voltando lá no aluno, o aluno estava ali tocando aquele negócio, aí chegou pro professor e falou, pô, mas não tem nada para você me ensinar no blues? Ele falou, posso ensinar, cara, você tá tocando o quê? Ele falou, ah, tô tocando esse blues aqui, aí mostrou esse aqui. Ele falou, ah, tem um outro tipo de blues chamado fast changes, que é o blues. Esse aí, o slow changes, é o que fica sempre no mesmo acorde. O fast changes é a segunda forma, que logo, logo muda de acorde. Quer ver? Vamos ver essa segunda forma aí. Olha aí. Essa segunda forma vai assim, ó. Um acorde, lá, 7, já vai pro ré. E volta pro lá. Quarto grau. Essa forma chamada fast changes é a forma que acabou pegando mais. É uma forma super usada. Esse um indo logo para o quatro e voltando para não ficar aquela espera. Né? E ali tem uma jogada no quarto compasso, uma coisa legal de você sacar. Ali no quarto compasso, nota que eu botei esse 1-7, primeiro compasso, 4-7, segundo compasso, 1-7, terceiro compasso, depois eu botei 5 do 4. O acorde ali, ele deixa de ter a intenção de ser um. Ele é aqui, ó. Foi pro quarto. Foi pro um. Agora aqui, ó, ele vira 5 do 4. Sacou? Esse acorde, esse último compasso da primeira linha, é muito importante. Tem que estar com ele bem na cabeça. Esse compasso aí, ele é a hora que você faz o... Vai para o quarto grau, prepara mesmo aquele a ida para o quarto grau. Né? E depois ali no final, aqueles dois últimos compassos da última linha são muito importantes também, é o que a gente chama de turnaround. Eu estou falando em inglês isso aqui porque o conhecido é turnaround mesmo, né? Todo mundo fala em inglês. O nome em português seria retornos harmônicos, mas ninguém usa. É o que você usa ali para voltar, né? Voltar para o começo da música. Depois eu vou mostrar que tem várias coisas que você pode usar ali exatamente nesse turnaround, aí, nesse retorno harmônico. Mas aí o professor falou com o aluno assim, olha, deixa eu ver qual que é a próxima aí, Nelson, só para saber o que o professor falou. Deixa eu lembrar o que o professor falou, se ele falou logo de... Foi exatamente. O professor falou assim, olha, se você além de quiser ficar fazendo só base, se você quiser solar, a escala para solar no blues é essa aí, ó. É a escala pentatônica com uma nota blues. Ó, pentatônica menor em cima do acorde maior. Então, quem não conhece a escala pentatônica, a escala pentatônica menor é como se fosse uma escala menor sem a segunda e sem a sexta. Então, ó, Lá menor natural. A pentatônica eu tiro a segunda e boto direto 1, bemol 3, 4, 5, bemol 7. E aí a escala blues, ela tem uma quarta aumentada, 1 bemol 3, 4, quarta aumentada, 5. Né? Vou tocar naquele fast changes usando só isso aqui. Ó. Só tocar a escala.
É vício fazer as articulações, eu não quero fazer. Pode ficar só nisso o tempo todo. Além da escala de blues menor, também a gente usa ao mesmo tempo a escala de blues maior. Quer ver? Eu vou acrescentar ela. Dá esse som aqui, ó. Que é a escala de... como se fosse a escala de Lá maior. Só que tirando a quarta e a sétima. Vira pentatônica. Tá? E a nota de blues para a escala maior é a nona aumentada, essa aqui, ó. Essa que tá quadradinha. Tá? Então, quando a gente vai tocar o blues, você vai ver que a gente vai ficar misturando essas duas coisas. A gente mistura essa aqui, ó, que é a menor, com a maior. O que, que vai acontecer aqui? Vai acontecer que eu vou ter, olha o tanto de nota, vou ter a pentatônica, eu tenho isso aqui, tenho essa, olha o cromático que me dá aqui, ó. E às vezes eu faço. Eu tô usando esses caras aqui. É bom saber eles em todos os lugares. Quer ver? Vou ficar tocando usando essas coisas aqui. Misturando esses caras. Você vai ver como é que é interessante. Posso começar fazendo isso. Só de misturar isso aí, já começa a ter um sabor blues, né? Ó. Thank you.
termos de escalas, basicamente no blues você se vira bem misturando pentatônica maior com a pentatônica menor e entendendo essas duas notinhas que dão um efeito blues, que é o quarta aumentada, essa aqui, ó. E a outra é... Então, vai misturar essas coisas. Mas no blues, e não é só no blues, em qualquer tipo de música que você toque, você tem que trabalhar a articulação. E no blues a articulação é mais que tudo. Você pega às vezes um solo do B.B. King, que a única coisa que ele fez foi articular. E a casa vem abaixo, ele faz um puta solo. Faz uma nota só, faz assim. O que ele fez aqui, ó? Uma coisa que foi esse arrasto. Você muta as cordas com essa mão aqui, e para tocar essa nota só aqui, você faz... Ó, é um detalhe, né? Mas isso faz toda a diferença. Ó, não é fazer. É fazer. Fazer o bending. Quer tocar uma nota, eu quero tocar essa nota aqui, ó. Daqui para cá. Vou fazer com o bending. O bending você tem que estar apoiado aqui, ó. Senão você não consegue afinar. Quanto mais nessas cordas que eu tô usando corda 011, pesada pra caramba. Pra tocar blues, tá? Tá? O bending e o vibrato. Olha só o que eu tô usando. Tô usando essa arrastada. Tô usando bending, ó. Um ligado aqui, ó. Aqui essa nota foi tocada por esse dedo, né? Puxando a outra. Ó. E aqui eu posso dar um vibrato, né? O vibrato é uma alavanca que eu faço aqui, ó. E faço isso aqui com o pulso, ó. É isso aqui o vibrato. Você pode fazer um bending e um vibrato, né? Mais difícil. Se a posição da mão tá diferente, né? Aqui é mais sacudindo mesmo aqui, ó. Não sei se dá pra ver meu pulso. Deixa eu ver se dá. Ó, quando eu faço... Ó. Você tocar a nota e vibrar. Eu posso fazer... Tem um bending que é ótimo, que eu adoro fazer... Que é um bend quando você faz um quarto de bend, que eles chamam. Você só faz isso aqui, ó. Você mata a nota quando ela tá subindo, ó. Você não deixa ela chegar lá. Você faz. Ó. Eu também vou fazer. Você mata com a mão direita quando a corda tá lá em cima, né? Então, tocar fazendo não só a escala, mas também usando todos esses artifícios de articulação, bending, vibrato, glissando. Olha o glissando, como é que funciona bem também, fazer esse tipo de coisa, ó. Você toca uma nota e puxa, escorrega para outra. Né? Olha aqui um arpejo. Vou pegar um arpejo de lá menor, ó. Arpejo de lá menor. Agora eu vou fazer ele com glissandos, ó. É. Muda tudo. Ó, em vez de fazer... Isso é um arpejo de lá menor. Vou fazer. E posso botar um bending no fim, se eu aguentar com essa corda aqui. Né? Então é só um arpejo de lá menor. Só... Tem nada. Mas quando você faz... Ele ganha expressão, né? Matar lá em cima.
vou tocar usando essas duas escalas que eu mostrei, mais os artifícios de interpretação no Blues Fast Changes. Ó. Ó. Tava tocando esse bemol, agora passei pra lá, porque os bends. Toquei o bend e depois a nota na outra corda. Bending, ó. Bending e... Ó, o arpejo do lá menor. Misturar o maior com o menor. Aí o professor ensinou mais essas coisas, né? Além do menino tocar só o Lá, o Ré, o Mi e tal. Tava tocando ainda o Lá, o Ré e o Mi, esses três acordes, você vê que não mudou nada. Só que botou só uma coisinha a mais ali, botou uns bendings nos solos, botou uns ligados, botou uns glissandos, botou vibrato, né? Isso ainda o menino não comprou nenhum pedal, a guitarra limpinha. Nem vai chegar nessa parte aqui. Mas o professor ainda queria ensinar mais uma coisa, porque tem aquele momentinho ali no final do blues chamado turnaround, são aqueles dois últimos compassos, que aí, bicho, ali é interessante que você pega os guitarristas de blues, os básicos mesmo, os caras são famosos pelos seus turnarounds. Pô, viu o turnaround daquele cara? Viu? Que é a forma de voltar, quer ver? Vou. Nelson, bota pra mim na tela os turnarounds, por favor. Olha aí, botei três aí pra vocês verem, né? Que é aquela hora que o cara faz. Isso aí é a última linha, são três vezes a última linha, eu botei três opções de última linha, né? Aí faz o Lá. Esse é o primeiro, ó. Quem nunca usou isso num blues? Então você tá, ó.
o 5, onde tem o 4. Vê se dá pra ver bem esse meu, essa minha mão, vou dar um close aqui. Tem jeito? Tá dando pra ver bem? Ó. É só a corda Sol e a corda Mi, né? O Lá tá aqui, né? É um Lá maior mesmo, né? Isso é uma descida cromática aqui, ó. Isso é uma coisa que dá pra fazer. A segunda, a mesma coisa que o cara fez. Aí fez o Lá. Com esse aqui, ó, você dá a nota aqui e aqui faz o tu. Bacana, ó. Pega no outro ângulo, por favor, a câmera. Tá. Poderia ser aqui, ó. Se quisesse fazer aqui, podia ser. Opa. Então o cara foi lá no final. O terceiro ali é um bem legal, esse é o do Robin Ford, que aliás, ouçam o Robin Ford, que é um cara que tem uma forma de tocar blues tão bacana, e ele faz assim. Sacou o movimento contrário, ó? Aqui é um Lá 7, né? A sétima aqui, a terça aqui e o Lá aqui. Aí desce, essa aqui vai descendo e essa vai subindo. Então, ó, você tá, o cara chegou naquela última linha, né? É só falar, oh yeah, no final que vai dar certo. Tá? É bom fazer uma coleçãozinha, eu gosto de falar desse negócio de colecionar figurinhas, é bom fazer uma coleçãozinha de turnarounds. Né? Passei três aqui bem legais. O outro. Todos eles vão para fechar a música. Também é uma coisa legal, né? Você faz uma chamada dessa, todo mundo diz, opa, vai acabar. O cara faz... Né? Ou o cara faz... Sacou que acabou a música. E a outra? Então, é legal você ter a sua coleçãozinha de turnarounds. Turnarounds de blues, desse blues tradicional, né? Porque isso aí é uma marca. Inclusive, é legal porque você vai começar a achar alguns que são... mais clichês, mais usadões e tal. E aos poucos você vai começar a criar uns seus, umas formas suas que você quer fazer.
E você vai ver que tem uns que são marcas registradas. Os caras falam, ah, vou fazer aquele turnaround do, sei lá, de um cara desse aí, do blues qualquer. Eu fiz aqui, eu falei do Robin Ford, né? Uma outra coisa importante do blues é sacar que, acho que já deu pra sacar, a subdivisão é toda ternária, né? Pati, ti, tati, ti, tati, ti, tati, ti, um, dois, ti, três, ti, quatro, ti, né? Ele, na verdade, o blues é a raiz do jazz. O jazz, ele veio do blues. Se você pegar a questão... Aliás, tem uma forma no blues que se chama jazz blues, né? Que é exatamente a mesma forma do blues, só que com um pouquinho mais de acordes e sem tocar os acordes caretinhas, assim, né? No blues que é jazzístico, os acordes têm notas de tensão e tal. E o blues, ele é o pai do jazz, né? Ou a mãe do jazz, como vocês queiram. E uma coisa bacana de entender é a subdivisão, que é a mesma subdivisão do jazz, que eu falo sempre, que é a subdivisão ternária, né? Quando você conta 1, 2, 3, 4, na sua cabeça, para cada tempo desse, tem uma subdivisão de 3 tempos. Então, é o que a gente chama shuffle. Então, sempre quando você toca o blues, você tem que estar com essa sensação. Tudo que você toca tem que estar na subdivisão ternária. Senão, não funciona. Não funciona mesmo. Né? E o jazz pegou a mesma coisa. No jazz é o mesmo lance. Tem que tocar no jazz sempre com a subdivisão ternária na cabeça. Né? Vou falar um pouquinho do blues jazz. E depois eu vou terminar de falar as coisas que eu tenho para falar. E depois eu vou abrir para perguntas, que a gente pode fazer um leque maior de coisas. Tá? Vai anotando aí. Tá? Porque agora eu vou andando para frente. Então tem bastante coisa para falar. Vamos falar do blues que é tocado no jazz. O jazz é típico, né? No jazz você ter os instrumentos de sopro, trompete, saxofones e tal. Primeira coisa que você tem que entender, os tons que a gente toca no blues tradicional não são os mesmos tons que a gente toca no blues jazz. O blues tradicional a gente toca muito em lá, que eu fiz aqui agora, toca muito em mi. A gente toca em sol. Esses tons todos com cordas soltas, tal, que você pode fazer um monte de coisa na guitarra. O blues tradicional usa muito essas tonalidades. Né? Já o blues jazzístico, não. Você vai ver o seguinte, os instrumentos de sopro que são usados no jazz, trompetes e saxofones, todos os saxofones, tenor, alto, barítono, seja o que for, são instrumentos transpositores. Né? Para quem não sabe o que é instrumento transpositor, ele toca uma nota aqui, mas soa outra nota, por causa da característica física do instrumento. Então uma nota que o cara chama de, sei lá, o cara chama de si bemol, na verdade é um... o que chama de dó, na verdade, soa si bemol. O cara toca um dó e soa si bemol. Ou ele toca um dó e soa mi bemol. Né? Então tem instrumentos afinados em si bemol, tem instrumentos afinados em mi bemol. Por conta disso, no jazz que a gente toca, o blues jazzístico que a gente toca no jazz, ele é feito para facilitar a vida desses caras, dos saxofonistas, trompetistas e tal. Então, o que acontece? Para você pensar rápido, pensa assim, os instrumentos que são em si bemol, transpositores de si bemol, eles tocam sempre um tom acima do que a gente está tocando. Então, se eu estou tocando em si bemol, o cara está tocando em dó. Dó para ele é fácil, dó maior. E eu estou em si bemol. Né? Se o cara quer tocar em sol maior, ele quer tocar em sol maior, eu estou sempre um tom abaixo. Eu vou estar tocando em fá. E o cara em sol. Né? E se o cara está tocando em... Sei lá, os tons mais comuns são esses. Si bemol e Fá.
Às vezes a gente pode fazer um blues em mi bemol. O blues em mi bemol, presta atenção, olha. Pensa sempre o seguinte, para facilitar a vida. O tom que eu estou tocando, que é o tom da guitarra, concerto, vai ser para os caras do sopro ou um tom acima ou uma terça menor abaixo. Então, por exemplo, se eu toco em si bemol, o cara está tocando em dó ou em sol. Para ele é ótimo. Agora, olha se eu toco em lá. O cara vai tocar em si maior ou fá sustenido maior. Um monte de sustenido, um monte de acidente. Horrível para o cara tocar. Então, um blues em lá para um cara de sopro, esquece. O cara não vai gostar. Ele vai olhar com cara torta para você. Fala, pô, lá, faz si bemol, né? Que para nós não vai fazer diferença nenhuma, é só arrastar. E para ele vai mudar tudo. Então, você vai ver, se você for tocar um blues jazzístico, normalmente você toca em si bemol, porque vai dar para o cara, ou dó para os caras que são em si bemol, ou sol para os caras que são em mi bemol. Para alguns instrumentos vai dar dó e para outros vai dar sol. Se eu tocar em fá, um blues em fá, para alguns vai dar sol, que é um tom acima, e para outros vai dar ré, que é uma terça abaixo, também mole. Se eu tocar um blues em mi bemol, para alguns vai dar fá maior e para outros vai dar dó maior, né? Então, ótimo também. Então você vai ver que os temas de blues, normalmente, temas de blues jazzístico, no jazz, estão ou em si bemol, ou em fá, ou em mi bemol. Acontece, às vezes, também de estar em dó. Dó para nós, que vai dar ré para um deles e lá para o outro. Mas olha, em lá, não faça isso. O cara vai te execrar. Em mi, blues em mi, que a gente toca muito, né, na guitarra, para o cara do sopro é insuportável. Vai dar fá sustenido ou dó sustenido maior. Ou fá sustenido maior, dó sustenido maior. Tudo tão ruim. Tão ruim de tocar para caramba. Então, assim, fica ligado. Isso é muito importante. Parece bobagem, mas é muito importante. Você vai fazer um arranjo, vai chamar um trompetista para tocar. Cara, não escreve em lá. Um blues. Não escreve em lá. Né? Não escreve em mi. Vai chamar um cara, um saxofonista para tocar. Faz em si bemol, faz em fá. O cara vai tocar muito melhor, ele vai tocar muito mais à vontade. Né? Poder pode, cara. Lógico, os bons músicos tocam em qualquer tonalidade. Né? Mas a gente não pode contar só com um bom músico na vida. Às vezes você vai encontrar um cara que, se você bota um tom para ele, você faz em lá, para o cara deu si maior, cara, ele vai apanhar. O melhor que ele toque, às vezes o cara é bom músico. Se você tivesse feito em si bemol, que daria dó maior para o cara, ele ia tocar bem para caramba. Porque para ele a diferença de dó maior para si é gigantesca. Né? Então, arranjadores, fiquem ligados nisso aí. É bem importante. Tá? Inclusive, se você reparar, por exemplo, aquela música do João Bosco, que é um blues, né? A música é isso, né? E ele, o blues, esse blues é em lá, o João Bosco toca em lá. O arranjo que eu fiz para Big Band, eu fiz em si bemol. Então você vai ver que no DVD que eu fiz com o João Bosco, o João Bosco não toca essa música, ele só canta. Porque tá em si bemol pro João Bosco, ficou ruim. Mas pra banda, o si bemol ficou maravilhoso. Conversei com o João, faço em lá, faço em si bemol. Ele falou, não, faz em lá, cara, eu só canto, você vai estar tocando também, então eu não preciso tocar. Então, fica ligado nisso, são detalhezinhos que fazem uma diferença danada. Então, o blues, vamos falar um pouquinho do blues, do jazz blues, né? Vou botar a forma do jazz blues aí na tela. Nota que tem aí, tá escrito em si bemol, meio tom acima. Eu abri aqui, tocando hoje, em si bemol. Depois, quando eu fui dar os primeiros exemplos em lá, eu até me perdi. Eu falei, pô, tô em lá em si bemol. Meio tom acima. Nota que eu boto aí a opção de botar nona, ou décima terceira, ou as duas, ou só uma, né? Você pode tocar esse tipo de acorde aqui, ó. Que é o acorde com nona, né? É muito usado isso aqui. Jazz, é muito comum usar esse tipo de acorde aqui, ó. Esse cara aqui, para quando o baixo tá aqui, né? No mi bemol, esse aqui, ó. Né? Com a nona e com a décima terceira. E volta.
volta aqui, né? Agora tem uma coisa interessante. Olha o quarto compasso da música. O quarto compasso não é mais um 1-7. Ele vira um 2-5 para o quarto grau. Ou eu vou direto para um alterado e depois vou para o Mi bemol, ou eu posso fazer Fá menor. Eu faço um 2-5, né? Para mostrar que esse cara aqui não é um mais. É 2-5 do 4. Aqui, ó, em homenagem ao Rodrigo, lá que gostava desse diminuto toda hora aqui no sarau. Esse diminuto é muito usado mesmo no blues jazz, né? É um acorde de passagem aqui, ó. Faz o 4, sustenido 4 e vai pro 1, normalmente com a quinta no baixo, né? Ou não, né? Então, aí vai pro 1. E aí aqui faz a progressão, o turnaround do blues jazz. É aquele famoso 1-6-2-5, que tem todos os temas de jazz que a gente conhece, 1-6-2-5, que é o nome da minha live, live 1-6-2-5, que é às 16h25, toda terça-feira. Né? E ele já começa daqui, ele faz 1-6-2-5-1. Aí, no dobro do tempo, 6-2-5-1. Né? Toda vez que o acorde for 1 ou 4, você pode acrescentar a quarta aumentada se quiser. Fica um pouquinho mais torto, né? Esse é o blues jazzístico, a forma é exatamente a mesma, só tem aquele diminutinho ali e ficar ligado no turnaround, que é diferente. O turnaround faz 1-6-2-5. Vou tocar um pouquinho nessa forma aí. Ou seja, dá para tocar o blues normal, as escalas de blues normal, mas também dá para tocar outras escalas, dá para tocar outros sons, né? Alterada, lis bemol 7, né? A diminuta, né? Tocar, aqui é fácil você pensar como se fosse um ré alterado, né? Esse tipo de, né? De diminuta, né? Uma outra coisa que dá para pensar aqui, que eu até escrevi ali, ó, se você pensar o terceiro compasso da segunda linha, embaixo do si bemol 7 ali, tem ali um ré menor 7 quinta diminuta. Presta atenção que esse si bemol 7, se eu botar nona nele, ó, e botar terça no baixo, ele vira um ré meio diminuto. E depois dele tá vindo que acorde? Sol 7. Ai. E depois, Dó menor. 2-5-1. Oba! Encontrei um 2-5-1 aqui. Então quando eu chegar aqui, ó, vou tocar pra vocês verem. Vou fazer um 2-5-1 qualquer em Dó menor. Tá, vou ver aqui. Ó, bota aí a. Isso, ó. Vou fazer, ó. Olha o que fazer aqui, ó.
vou fazer. Ó. O que, que eu fiz ali? Joguei um 2-5 ali, ó. 2-5-1. Como se fosse um 2-5-1, 2-5 do 2, né? Pro Dó menor ali. Entendeu? Tem essas jogadas que dá pra fazer, que funcionam bem. Outra coisa que é importante ter debaixo da mão, aquele turnaround ali, ó. Você resolveu aqui, ó. Tem umas ideiazinhas de turnaround. Sei lá. Ou, sei lá. Ideias de turnaround que você possa usar, tá? É, que é esse cara aqui, ó. Entrando pra terça do sol 7. Já virou jazz, né? Aliás, se você pegar esse blues e dividir exatamente no meio, exatamente no meio, pega os seis primeiros compassos, né? É, si bemol, mi bemol, si bemol, fá, mi bemol, mi diminuto. Até ali, você pode tocar tudo só a escala de blues, fica bom. Depois é legal você sair jazeando, sair tocando umas ideias, umas frases, cromatizando e tal, que fica bem legal, tá? Esse é o blues jazzístico, né? É, esse turnaround do blues jazzístico tem vários turnarounds. Os turnarounds... Fiz a mesma coisa pro turnaround do blues jazz, né? O cara faz... O normal é esse. O normal é o cara fazer isso, né? Ó, primeira linha, né? Tô no dó menor, fá 7. Ó, si bemol, sol, dó, fá, si bemol... Isso aí, essa primeira linha aí é a última linha da forma do blues, tá? Então, três últimas linhas aí, uma embaixo da outra, só pra você não se confundir. Então, eu tô aqui, ó. 2, 5, 1. Tá? É, desculpa, já fiz o segundo ali, que é o primeiro. O segundo é usando os sub-5s que eu tinha feito, ó. Aí faço si bemol, lá bemol, sol, ré bemol, dó, sol bemol, fá, si bemol, tá? É... E a última linha, olha que interessante fazer aqui, ó. É comum usar isso também. Às vezes o cara faz esse turnaround aqui e você improvisa nesse aqui, ó. Pode fazer pum. Pode usar todas essas coisas. O turnaround é um lugar onde você pode dar asas à sua imaginação, né? Coisas que você pode colocar. Fica sempre legal. Sempre legal. É... Vou mostrar mais um bluesinho aqui. É, que é um blues que eu gosto muito, uma forma de blues, que é basicamente aquele blues jazzístico, que é a forma que o Miles Davis usa muito, e ele tem um disco chamado Star People, que eu, assim, recomendo para todo mundo. Tem dois guitarristas no disco, o Scofield e o Mike Stern. Não precisa mais nada, né? Bandinha boa, bandinha ruim, né, cara? É... Dá uma olhada nesse blues aí. É o blues que ele toca
no Star People. Olha que jogada interessante. Ele faz aqui, ó. Um. Quatro. Um. Sub 5 do 4. Faz um Mi 7. Como se fosse um Lá alterado, mas um baixo em Mi aí. 4. Que pode ser com 11ª aumentada. Aí ele vai descendo. Tem. De meio em torno. Dó 7. Aí faz. Em vez de ir pro 1, ele vai pro 3, né? Que é o 3, 6, 2, 5, 1. Vou tocar ele aqui uma vez pra vocês verem que blues gostoso. Ó. Agora que ele faz o sub 5. Para você misturar esse som daquelas pentatônicas meter uma alterada. O Mike Stern e o John Scofield, eles... Bicho, eles... Vou falar de outra coisa importante também aqui. Coisa importante aqui de articulação que eu não falei, que eu acho super, super legal. Nota que eu uso muito dedo, dando estilingada. Aquelas coisas que os baixistas fazem, né, de fazer. Só que não é assim, né? Pra nós é só esse, ó. Quando você faz isso, a corda... Corda responde, né, cara? Então, ó. É completamente diferente de fazer. Ó. Né? Usar esse tipo de coisa, usar os... os bendings. Mas eu vou tocar mais um pouquinho, só pra gente ver as escalas que estão indo aqui. Porque aí agora passei para um monte de escala, né? Já não é mais só aquele blues, só as escalas de blues, né? Mas já pode começar entortando, tocando a diminuta. Thank you.
Adoro isso aí. Aquele. Isso aí, é bom demais. As outras escalas que eu usei, elas vêm muito da... Vou julgar isso aqui pra vocês, cara, mas não dá pra gente explicar também tudo, duas horinhas. Mas tem uma folhinha mágica que eu vou botar pra vocês aqui agora. Bota a folhinha mágica, eu acho que é essa. Essa folhinha mágica, gente. Isso tá lá no curso de escalas, tá lá em pluralidades, não. Lá no Fica Dica PM, bicho. Essa folhinha aí, quando eu peguei isso na minha vida, mudou tudo, velho. Isso é ouro, cara. Isso aí é ouro. É ouro. Basicamente, o que você tem é o seguinte. Isso aí você vai olhar, os bordões estão embaixo, as primas em cima, né? Como se você estivesse olhando a guitarra assim, né? Corda grossa embaixo, corda fina em cima. E aí você tem desenho de acorde e escala em volta. Cara, eu vou falar com vocês uma coisa. Isso aqui é ouro. Tá? Mas vocês vão ver isso em casa, com cuidado. E último. Isso pode ser em qualquer lugar do braço. Tá? Toquei essas cinco aí. As notas estão em branco, são as notas do acorde, e em volta é a escala que preenche aquele acorde. E aí quando você vai tocar uma música dessa, eu vou tocar e vou usar só esses acordes que estão aí. Ó, primeiro acorde, esse aqui, ó. Começou.
Quem tiver ouvidos que ouça, quem tiver olhos que veja. Essa folhinha aí foi a maior virada de chave que eu tive na vida. Foi isso aí. Isso. A partir disso aí mudou tudo pra mim. Esse cara que me mostrou isso chama-se Joe Diorio. Um craque. Craque. Devo muito a esse cara. Nossa Senhora. Meu Deus. Muito. Quando ele me mostrou isso, eu pirei. Isso aí, na verdade, é o seguinte. Todos esses acordes aí são o mesmo acorde. E cada um deles pode ser 6 acordes diferentes. Vou falar isso rapidamente, que depois vocês vão olhar. Vou fazer só do primeiro ali, esse aqui, ó. Esse primeiro pode ser um Ré menor com 7 quinta diminuta. Dá um close na minha mão aqui, Nelson, por favor. Esse primeiro pode ser um Ré menor 7 quinta diminuta, com a décima primeira, tá? Mas também pode ser um Si bemol 7 9, tá? Mas também pode ser um Fá alterado com nona menor. Desculpa, um Mi alterado com a sétima no baixo. Pode ser um Fá menor com sexta. Pode ser um Sol 7-4, bemol 9. São as pluralidades. Isso aqui no blues, cara, porra, é de uma utilidade, é um negócio absurdo. Tá, fiz isso só no primeiro. Você pega agora em todos e faz. E tenta achar, descobre. É isso aí. Mas tem uma aula lá no Fica Dica Prêmio, tem uma aula de pluralidade que eu explico em detalhes lá no curso de acordes. Curso de harmonia também, acho que eu falo disso, não tenho certeza. Mas no curso de acordes, com certeza, tá lá. E, cara, isso faz uma diferença brutal, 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 brutal na vida da gente. Nossa Senhora. Incrível, tá? Então você vê que aquele menino que chegou lá na aula com um acordezinho assim... Lá maior... Ré maior, Lá maior, Mi maior. Mal sabia ele o tanto de coisa que tinha, né? E aí, só de sacanagem, o professor falou assim, olha, eu vou agora mostrar pra você o que dá pra fazer mais com esses acordes aí. Aí ele foi eu, né? Ele foi eu. Os personagens aí que eu tô inventando pra dar essa aula. Você pode fazer o blues assim, ó, bem legal. Bota aí o Walking Blues pra mim, pra você ver assim. Aqui é legal dar um close na mão. Pra enxergar. Olha aqui, o Lá 7. Tá? Ó, isso aqui, ó. Sempre que você tiver um acorde 7 assim, você pode andar com ele assim. Ou seja, eu vim do Lá até o Lá. O Lá aqui é inversão. Primeira inversão. Né? Aqui é um Lá 7. Aqui, ó. É a terça fundamental e a quinta do Lá. Então, eu tô saindo desse Lá aqui, fundamental, sétima e terça, para esse aqui. E ando assim, ó, saio dele para um Sol, terça no baixo, Dó diminuto de passagem, cheguei nele. Só que o próximo acorde é um Ré, tá aqui, ó. No Fast Changes, né? Volto. Aí volto aqui. Depois o diminuto. Fá acendendo. Si. Mi. Sempre com a mesma coisa. Walking bass pra vocês, um walking blues pra vocês aí. Depois vocês olham em casa. Ó, eu sei que aqui fica difícil de pegar assim. Mas pega isso aí, cara. Isso é bom. Aqui que eu faço ali? Aí vai pro Si, última linha.
Falei coisa pra caramba sobre o blues. Slow changes, fast changes, o blues do jazz, as escalas que se usam no blues do jazz, no blues normal, no blues tradicional, walking, né? O blues do Miles, com aquelas coisas. Agora eu quero abrir para perguntas, quero saber de vocês o que, que vocês estão interessados a saber sobre o blues. Se eu puder falar alguma coisa. Estou adorando dar essa aula aqui. Lembrando dos meus tempos que eu tocava com a Cássia Heller, que tirava um som ali com a Cássia, que era uma delícia. Diga lá. Fala, Pietro. Tudo bom, cara? Tudo bem, cara. Muito massa a aula, velho. Muito, muito, muito legal mesmo. E você, eu tinha feito, tipo, 25 mil perguntas e você abordou vários desses assuntos que eu ia fazer a pergunta para você. Opa! Já respondeu. Mas eu queria ver você tocando, Nelson. Por exemplo, numa situação em que a banda tá tocando um blues retão, como foram teus primeiros exemplos ali dos backing track, e vamos supor que você tá acompanhando e você quer botar umas cores nisso aí. Então, você passou ali pelas pluralidades, e eu queria, assim, algumas ideias de como deixar essa guita mais interessante e menos chacundum, assim, sabe? Vou botar aquele bluesão lá, aquele... Coisas que a gente pode fazer de cara, Pietro. Esse voicing aqui funciona muito bem, né, cara? Já deve ter ouvido isso, né? Usar essa nona, cara. Só botar essa nona com a terça invertida. Ó. Às vezes só duas notas. Agora aqui eu vou sacanear, vou fazer. Essa coisa é uma quase 13ª. Deixa eu mostrar direito pra você. Esse acorde aqui é muito bom, cara. Pega esses dois acordes que já vão resolver. Dois não. Vou pegar quatro formas. Pega aí. Uma delas é essa, Pedro. Pietro, desculpa. É como se fosse um dó sustenido meio diminuto. Mas é um Lá 7, né? Funciona bem. Então, essa é uma que é bom pegar. Outra é o seguinte, quando você vai pro dominante, pro quarto grau, esse com 13ª, que é esse aqui, ó. Ó, com a sétima no baixo. Então, se eu tô fazendo um Ré 7 lá, eu vou botar Dó no baixo, a terça, 13ª e a fundamental. Esses dois aqui já dão um maior pé. Posso tocar o blues todo só com esses dois aqui, quer ver, ó? Ó, começar. Vou tocar só com esses dois. Agora o Mi 7, eu vou fazer com esse aqui. Voltei pro Mi 7. Então, se você fizer isso aqui, já resolve muito bem. Mas eu vou mostrar mais coisa, tá? Só um minutinho. Ó, aqui. Pegou esses caras? Um é com a terça no baixo, outro é com a sétima no baixo. O com nona, ele tá com a terça no baixo. Então aqui é um Lá 7, né? O com 13ª, ele tá com a sétima no baixo, tá?
Esses mesmos acordes, aqui embaixo, na corda de baixo, eles são o seguinte. Aí você inverte, porque aqui no 1 eu estou fazendo com nona. No 4, com décima terceira. Embaixo, você vai fazer o contrário. No 1, você faz com décima terceira. E no 4, com nona. Esse voice, ó. Olha que legal. Vou usar, num coro, vou usar um, depois no outro eu uso o outro. Quer ver? Aqui, comecei aqui, né? Um pouquinho desafinado, mas é bom para alguns também. Pietro, presta atenção nisso aqui que você é foda. Baixo. Sempre 13 e 9. Tem uma coisa que é muito legal. Você viu que eu fiz aqui assim, né? 9, 13, 9, né? E no outro eu fiz 13, 9, 13. Se eu pegar tudo isso aqui e andar uma quinta de minuto acima, cara, vai ficar o contrário, vai ficar assim. O Lá 7 vai ficar assim. 13. E o Ré 7 vai ficar com a nona. Ele vira esse aqui, ó. Mas o desenho é igual ao do outro, só que invertido. Olha que legal. Isso aqui é a mágica do... Olha. Fazer, ó. Só julgando com esses, são 4 desenhos de acorde, né? Esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Eu vou julgar com eles aqui, nessa região e nessa aqui. E aqui, ó. Isso é uma coisa para você pegar em casa, dar uma olhadinha, tá? Todo mundo aqui, claro. Talvez não pegue muito rápido, mas... É, agora eu vou dar mais uma cesta interessante, cara, que é muito legal. Que é o seguinte. Se você mantém o mesmo baixo e muda o acorde, o desenhozinho do acorde, ele altera o cara. Ele altera o cara que você estava tocando. Então, por exemplo, se eu chegar aqui... Vamos supor que eu estou tocando Lá aqui. Se eu quiser alterar ele... É só mudar a forma. Olha que legal. Ou aqui, né? Aqui eu altero na hora. Vira décima bem aumentada, nona aumentada. Até... Olha que barato. Se eu quiser fazer esse jogo do alterado ali, né? Ó, faz isso aqui, ó.
faço aqui agora. Posso voltar para lá? Posso fazer aquele mil com nona aumentada? Nossa vinhetinha. Usando aquele walking chords lá, né? Sacou? Isso é uma forma bem legal, Pedro. Que já dá pra, já dá um gasto. Esse lá que você usa, esse dó sustenido meio diminuto, né? Essa forma. Dó sustenido, dó, né? É. Dó sustenido meio diminuto, né? É. Eu posso pensar nele na hora de improvisar, de fazer isso? Porra, total. Total. Vou ver aí, ó. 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 Posso agora pegar ele e andar pra cima aqui, ó. Fazer aqui, ó. Mesma corda. Só que agora faço sustenido em cima do ré. Volto pra ele. É, no mi eu vou fazer aqui, ó. No ré. Dá mó perto, posso tocar a música toda só arpejando o acorde meio diminuto. É muito bom, cara. É bom, né, cara? Fica bem massa. E a última pergunta, pra ser rápido, tem várias pessoas aí. Quando a gente tá no caretão... Mas ninguém levantou a mão, não tem problema. Fala. Não, pior que tem um monte de gente levantando a mão. No caretão, quando eu vou pro quarto grau, e eu tô na pentatônica, por exemplo, de lá aqui, né? Beleza? No quarto grau, o que é legal botar, assim, no caretão mesmo? Eu continuo no lá, mas tem alguns outros caretões que são legais de fazer, né? É, na verdade é o seguinte, sempre quando você vai pro quarto grau, quinto grau, no caretão, quando você tá fazendo blues careta, né? A diferença, a diferenciação é muito em cima disso aqui, da terça maior, né? Num, né? Né? Quando eu vou pro quatro... Eu vou pra essa terça menor, né? Posso ir pra terça menor e também posso usar o que é bom do blues maior, que eu tô aqui, ó. Vou na terça do ré aqui, ó. Vou mirando as terças, é bom. É quando eu vou fazer aquela última linha que faço. Vou na terça. Essa aqui tá totalmente fora da escala, né? Mas eu uso nela. Esse blues caretão mesmo, eu fico muito em cima das pentatônicas maior pro primeiro grau, menor pro quarto. E quando eu vou nas no 5, eu vou na terça. Ah.
No quarto pode ir, nessa, fica na menor. Agora, legal é a volta. Esse do Robin Ford é bom demais. Eu acho. Muito massa, muito massa. Pô, obrigadão, Nelson. Que é um bicho bem massa mesmo. Valeu, Pietro. Começamos segunda bem, bicho. Valeu, obrigado. É uma inspiração, né? O blues... Olha, tá entrando na plataforma um curso de blues do André Kstovo. Já entrou? Ainda não. Tá entrando... Daqui a pouco, semana que vem? Não. Semana que vem? Putz, semana que vem tá entrando um blues, um curso de blues, chama Blues Além do Óbvio, do André Kstovo. Bicho, é uma inspiração. Eu fiz a revisão do curso todo. A gente licenciou esse curso, mas eu tive que assistir ele inteiro para saber se estava tudo dentro do que a gente estava falando, se tinha alguma coisa que ele falava aqui. Bicho, o curso é bom demais, velho. É bom demais, vocês vão ver. Semana que vem tá aí para vocês. Vai entrar no pacote. É bom demais. Dá várias dicas boas. Valeu. Quem mais? Mais alguma pergunta, gente? Nelson, é o seguinte. Primeiro falava, tu é um cara, velho. Tu toca tudo, tu toca bem feito. Toca blues pra caramba, toca samba pra caramba. Bossa nova, jazz. Pela voz eu tô reconhecendo que é o Duda, mas não tô te vendo. É o Duda que tá falando? É o Duda, é. Ah, tá ali, acabei de ver. Tudo bom, Duda? Tudo bom, meu velho? Então, vou começar com uma pergunta bem simplesinha. Usando as escalas de blues, no, na hora de solar no blues, improvisar no blues, existe alguma nota que teria como... Que a gente levaria em consideração como evitada ou não chegar nela? Ou não tem essa restrição como as outras escalas? É, cara, no blues, como em tudo, vamos ser honestos, o que vale é o ponto de chegada. Se você chega bem numa nota, o caminho que você tomou pode ter passado por notas que não são corretas, mas vão ficar boas. E quais são essas notas chegadas? Tem alguma que não pode chegar nessa que vai ficar muito ruim? É. Por exemplo, chegar na sétima maior vai ficar estranho. Não, na quinta aumentada vai ficar estranho. É um pouco demais pro blues. Quer ver? Eu vou chegar numa sétima maior, você vai ver como é que é. Eu tô falando na escala de blues mesmo. Assim, tem um... Não, da escala mesmo, cara. Tem um monte de nota que se você olhar, como é que chama? Com a lupa, você vai falar, puta, essa nota tá errada. Né? Lá 7, a escala faz... Essa nota estaria errada. Pó, né? Mas como ela faz tudo. Aí ela já fica boa, né? Fazendo o caminho, ela fica muito boa, né? É isso que eu tô perguntando, né? Se como nota de chegada, ela não pode, né? É. A quarta, por exemplo, você chegar na quarta é ruim. Mas passar por ela é bom demais, porque ela faz todo sentido na escala. Na verdade, se você fizer ela. Ela dá aquela cromática zona que eu falei, né? Você usa desses artifícios, né? Olha a cromática inteira que tem aqui, ó. Que é desde a nona... Nona aumentada, terça maior, quarta justa, quarta aumentada e quinta. Eu tô fazendo esse curso daqui contigo porque eu sou curioso, né? Eu não quero ficar de careta na hora que chegar no adjão ou até numa gig normal, que muda totalmente a concepção. Vamos tocar um blues em cima dessa coisa no meio do show. Eu tenho que tirar a mão, eu quero saber como é para não ficar de toca. Mas, na verdade, não é a minha praia, entendeu? É. Agora que vem a pergunta, na bossa, no samba, no jazz, nos standard,
Como é que a gente aplica essa ideia da escala de blues nessa? Onde é os melhores lugares? É nos momentos de tensões, de dominante, no momento de repouso? Onde olha, é que mais aonde se usa mais? Onde se usa mais? Tem uma forma de blues que eu não falei aqui, porque eu achei que a aula começou a ficar muito longa. Eu tinha escrito ainda mais uma forma de blues para vocês, que eu posso tocar ela aqui. Bota para mim, Nelson, a forma 5 de blues, eu acho, que é o blues menor. Esse aqui é muito usado no jazz. Muito. Vou botar aqui, você vai ouvir, você vai sacar. O blues menor é o seguinte: em dó menor aqui. Um, depois vai pro 4, aí vai pro 1, aí bemol 6, 2, bemol 6, 5, 1, 5. Isso é um blue bossa, né? Praticamente um blue bossa. Só que ali no quarto compasso da primeira linha, ele faz. Prepara. O quarto, é bem legal. Vamos ver, ó. Tô tocando uma música. Toquei essa aqui com o Mike Stern, no Café Lá em Casa. Eu acho que foi essa, não lembro não. E aí, se você vê que esse blues aqui, por exemplo, você está tocando o blue bossa, eu poderia tocar... Eu tenho um exemplo, cara, que eu gosto de mostrar, que até o Luísa, do Jobim, aquela valsa, ele botou um blue note ali, que fica bom demais, né? Na melodia, quando ele faz... Luísa, eu sou apenas um popinho do... Isso é blues. Ti, bo, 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 tu tira de dom, berorobo, dedo, amador, apaixonado, um aprendiz do teu amor, corda amor. Então, assim... Cara, música é o seguinte... Tudo que a gente tem, tudo é material para se fazer música. Tudo. Tudo. Então, cara, se você... Pergunta, né? Numa progressão de normal de jazz, 2-5, não sei o quê. Pode usar. Tu usa uma frase blue num acorde que tu repousa ou na hora que tá num dominante com tensão? Onde é que ele cai bem uma frase? Nas duas coisas. Por exemplo, você pega assim um Blue Moon. O cara tá aqui. Pô, me ajuda a cantar isso aqui. Blue moon, pato de ti, batendi, pato de dandi, de dondão. Eu posso improvisar. Blue moon, batendi, batendi, batendi. Que a gente usa direto essa sensação do blues aí Você pode usar na progressão, é melhor do que no acorde parado. Na progressão. A progressão, quando tá andando 1, 6, 2, 5, meu amigo, pode enfiar o blues. Fica, até a Estela vai estar lá. Aí, no fim da música faz. Aí fica rodando, né?
Pode colocar sempre. A garota de Ipanema nem pensar, né? A garota de Ipanema menos, mas... Deixa eu ver. Aqui eu usaria. Posso usar assim, pô. O Jobim vai dar umas voltas na tumba, mas pode. O Jobim, não! Não! Valeu, Nelson. Muito obrigado. Valeu, Duda. Mas coloca... A ideia é a seguinte, cara. Quanto mais material a gente tem, material musical, se você usar esse material com bom senso, né, ouvindo o que você está fazendo, porque nada funciona se a gente só o dedo faz. Se só o dedo faz, nada fica bom. Eu não conheço nada que fica bom quando só o dedo faz. Agora, se você está ouvindo aquela melodia e quer fazer aquilo naquele lugar, vai ficar bom. Não tem jeito, você está ouvindo, é uma coisa natural. Assim, porra, eu ouvi isso aqui e vou fazer. Então, por isso que eu falo sempre que o processo é esse. Primeiro a gente tem que ouvir e depois saber como fazer no braço o instrumento. Se você só ficar fazendo no braço do instrumento sem assimilar, sem fazer aquele som entrar mesmo, para você ouvir, saber o efeito que aquilo causa, né? Pô, causa um efeito bacana, vou usar. Por que não, né? Beleza. Valeu, mestre. Valeu, Dudu. Quem mais? Ei, Nelson, boa noite. Desculpa, quem tá falando? Beleza. Quem tá falando? Vocês estão me ouvindo? Tô te ouvindo. Quem tá falando? É Guilherme. Fala, Guilherme. Guilherme, você é o Guilherme violinista? Não, não. Ah, tá. Outro Guilherme. Sou eu, não. Eu sou o guitarrista mesmo. Tudo bom, cara? Beleza. Então, eu anotei algumas perguntinhas aqui, cara. Vamos lá. Mas aproveitando a puxar um gancho do que o Dudu estava falando, que era uma das coisas que eu ia perguntar, sobre em que contexto que cabia a gente usar essas frases de blues e tal, quando seria legal soar blues e tal, que até uns dias para trás eu estava estudando 251 menor, e aí de sacanagem comecei a colocar umas frases de blues em cima do 2 mesmo, do 5, sem pensar muito, só usando a penta blues do tom, uhum. E começou a ficar legal, assim, achei legal, cara, será que eu preciso, tipo assim, será que eu posso me dar a esse luxo de não pensar tanto, assim, nos outros acordes da progressão, quando põe um 2, 5, 1, posso querer fazer, jogar um blues em cima deles? Pode. Do tom, do próprio tom. Cara, no pessoal que tá fazendo oficina de improvisação, semana passada a gente trabalhou o Blue and Green. Blue and Green é uma música cheia de coisa, né? Vê se eu acho aqui. Vou mostrar isso, quer ver? Ó, Blue and Green, olha a harmonia da música. A harmonia da música, toda assim, ó. Vou tocar junto aqui pra você pegar. Ó, harmonia. Sol menor com 13ª, depois Lá alterado. Né? Aí Ré menor. Ré bemol 7 dó. Aí Dó menor 7. Fá 7, 13. Bemol 9. Si bemol. 11ª aumentada. Lá 7 alterada. Aí Ré menor com 6ª. Mi alterado. Aí Lá menor. Aí Ré menor. Né? A música tá em Ré menor. Se eu não quiser preocupar com isso tudo, eu fico só no... Perdendo várias
oportunidades boas, mas, cara, tá perdido, o pessoal vai tocar essa música, você não sabe, pisa no amarelinho. Bom, se eu fosse tocar as escalas mesmo, é sol dórico, lá alterado, ré dórico, lis bemol 7, ré bemol, dó dórico, fá diminuto, si bemol lídio, lá alterado, ré menor melódico, mi alterado, lá menor dórico, ré dórico. Então passei pelas escalas todas. Ou vou tocando em cima do blues e tudo certo, vai dar um monte de nota mais ou menos, mas o sentido como um todo é bacana, então dá pra fazer. Você fala assim, dá pra de vez em quando eu dar uma relaxadinha, tocar um blues em vez de ficar pensando acorde por acorde? Dá, pô, claro que dá, pô, né? Perfeito. Eu fiz parte da oficina de improvisação do final do ano passado. Eu tinha esquecido mesmo desse exemplo do Blue. Perfeito. Né? Beleza. Outra coisa que eu queria perguntar é sobre as diferenças, tipo, como é um improviso de blues e um de jazz, por exemplo. Eu percebo que quando comecei a fazer a oficina de improvisação e tal, eu percebi que parece que no jazz as pessoas falam muito e dão menos, respiram menos. É sempre tá falando, sempre nota. E no blues, pelo menos os blues que eu já estava acostumado, tipo o B.B. King, tem muito silêncio, ele dá muito firme e tal, muito, respira muito e faz poucas notas. É verdade. O jazz tem uma era do jazz, que é a era do bebop, que é, bicho, é tocar muita nota. É isso aí mesmo. É isso aí. Pouco respiro e muita nota, né? Mas não que o jazz seja isso, né? Você pode tocar o jazz com pouca nota, mas a diferença é que no jazz você está... existe um vocabulário para o blues, existe um vocabulário para o jazz. São vocabulários diferentes, né? É legal você ter um vocabulário de blues, coisas de blues que dê para você tocar. E também ter um vocabulário de jazz. Eu assim, nessa aula aqui hoje, eu passei pelos dois, cara. Eu comecei tocando blues mesmo. Depois eu fui pro blues jazz, que eu toquei como se fosse jazz. Tocando um pouco de blues, mas já colocando um monte de frases de jazz, tocando escala alterada, tal, não sei o quê. É vocabulário. É o tipo de gíria, né, que o cara usa. Como é que o cara gosta de falar? Sei lá, são sotaques diferentes, né? A música é a mesma, mas são sotaques diferentes. E você pode botar uma pitada de jazz no blues e pode botar uma pitada de blues no jazz, não tem problema nenhum. Ou até muita coisa também, se você quiser, né? Tem uns caras que... O fusion nasceu muito disso, porque o blues é meio raiz de tudo. Do blues veio o jazz, mas também do blues veio o rock and roll. O rock and roll veio do blues. E o rock and roll veio do blues, o jazz veio do blues. E aí existe a música que é um fusion, que misturou isso tudo. Misturou rock com jazz, com pitadas de blues e tal. Às vezes até sem pitadas de blues, só o rock e o jazz mesmo. Caras tipo o Scott Henderson, que faz muito isso, o Gambale, que é muito fusion. McLaughlin, que é fusion pra caramba. Né? Mas se você pega o Mike Stern, por exemplo, o Mike Stern é um cara fusion, mas ele é um cara que tem muito blues. Tem mais blues e jazz do que rock and roll na veia. Já você pega, sei lá, o Scott Henderson também. O Scott Henderson tem mais blues na veia, blues mesmo, blues e jazz. Agora, tem uns caras que são rock, né, e jazz.
Estou tentando achar aqui um cara. Sei lá, Aldo Miola. Alguém vai lembrar aí. Alguém já tá escrevendo. O Mike Stern é blues. Blues e jazz bem misturado, né? Eu acho. Mas você pode misturar tudo. Não tem problema nenhum, cara. Guilherme, você fica... Bicho, fica à vontade mesmo para misturar. Agora, é importante... Para qualquer estilo que você for tocar, Guilherme, qualquer estilo, eu tenho que falar uma coisa aqui que eu acho que é a mais importante e que é a mais negligenciada por todo mundo. Por incrível que pareça, a gente começa a tocar um instrumento e se esquece de ouvir. Para de ouvir. É muito louco, muita gente para de ouvir. Cara, tem que ouvir, cara. Tem que ouvir. Ouvir. Você quer tocar blues? Vai ouvir blues. Quer tocar jazz? Vai ouvir jazz. A primeira informação que a gente tem é a auditiva. Quer tocar samba? Vai ouvir samba. Quer tocar choro? Vai ouvir choro. Quer tocar, sabe, bossa nova? Vai ouvir bossa nova. Não dá para você tocar bossa nova com conceitos técnicos. Ah, eles usam acorde com nona e usam... Pô, mas e daí? Sabe, não funciona. Não é assim, né? A gente não funciona assim. A gente funciona muito a partir do que a gente ouve, assimila e reproduz, né? A partir daquilo que a gente ouviu. A gente é muito mais assim do que qualquer coisa. Seria, então, também, tipo, interessante... aliás, acho que mais do que interessante é assimilar também o fraseado de blues, o fraseado de jazz. Por exemplo, para quando, que nem você falou, quando eu quiser soar blues, o teu fraseado vai me fazer soar blues, né? Porque com certeza. Só escala. Pô, com certeza. Tem uns... Tem, aquilo que eu falei, não adianta você tocar a escala de blues, né? Você tem que saber. Isso é blues, né? Usar os vibratos, as coisas e tal. E usar a ideia mesmo. Frase boa. Ó. Aí faço. Posso fazer aqui. Tem que ouvir, tirar as ideias. Ouve o B.B. King, bicho. O B.B. King tem cada coisa. Putz. Robin Ford, cara. Ouve o Robin Ford, cara. É demais. Depois eu quero, quando tiver disponível de novo essa workshop pra gente, eu vou voltar pegando todas as frases que isso. Eu consegui. Pega todas. Todas. Você já fez um monte de coisa aí que eu falei assim, opa, essa ali eu quero. Boa. É isso aí, tem que pegar mesmo. Acho que uma última coisa, Nelson, para liberar para a galera aí. Eu vejo sempre você e tal, os outros professores, sempre solfejando, fazendo solo. E aí eu fico pensando, cara, tipo, isso veio... De onde que isso vem? Isso é para tentar melhorar a percepção... É para ajuda melhor construir o improviso? Não, ajuda. Isso foi uma coisa que eu aprendi com o Joe Pass. Eu fui aluno do Joe Pass, e o Joe Pass, eu lembro que a gente foi tocar uma música, quando eu comecei tocando, ele falou, para, nunca toca nenhuma nota que você não possa cantá-la. Eu falei, opa. Ou seja, não deixa o seu dedo tocar. Não toca nada que não seja cantável, que você não consiga cantá-la. Se eu não consigo cantar, é porque eu não estou nem sequer ouvindo aquilo. Como é que eu posso tocar uma coisa que eu não estou ouvindo, cara? E isso é uma coisa que muita gente, infelizmente, faz. Não está ligado no som que está saindo, né? Se eu faço...
tio de dono do Pel. Pel. Então, eu tenho que saber onde é que tá o som, né? Se eu faço né? Eu tenho que saber qual é o som que eu estou querendo tirar do instrumento. Para isso, o estudo é do comecinho. Vai fazer a escala? Vai tocando, ouvindo e aprendendo. Sei lá. Tudo que você for estudar, escala de blues, escala maior, escala menor, qualquer escala, canta junto. Arpejo, canta junto. Você não precisa ter uma voz boa e não precisa cantar na hora que você está improvisando. Eu canto sem querer. Eu desafino, às vezes eu canto um negócio completamente desafinado, mas eu sei o que, que eu quero, eu sei qual é o som que eu quero, eu sei o que, que eu quero. Se eu vou fazer tudo, eu sei qual é o som que eu quero, então eu vou cantando aquilo ali. É... qualquer coisa pequena que você vai fazer no instrumento, canta, experimenta. Vai fazer assim. Vai tentando achar isso. Vai tentando achar essas coisas bem facinhas, assim, dentro da escala maior e tal. Depois você vai conseguir achar as outras. Toda frase que você aprende, aprende ela aqui. Aprende ela. Aprende a cantar a frase. Eu faço. Não é só tocar. Aí você vai, aos poucos você vai achando os caminhos e vai cantando junto. É muito bom, é bom demais para música de jazz. Aquele som na cabeça antes de passar pro. Exatamente. É o mesmo, é simultâneo. Não dá pra gente. Não dá para fazer isso num passe de mágica, Guilherme. Isso é um processo. Você tem que ensinar a cabeça para depois quando você você tem que botar para dentro para depois botar para fora. Se você está aprendendo uma frase, não aprende só com o dedo. Isso que eu tô querendo dizer. Vamos supor que você aprendeu um arpejo. Ah, um arpejo menor, né? Aí você está aprendendo. Ah, legal, você aprendeu com o dedo. Mas canta junto para você aprender ele também aqui, ó. Porque quando você quiser. Ah, você já sabe o que é. Sabe que você estudou, botou do dedo pra cabeça, e depois da cabeça vai voltar. Sacou? Não vai sair do zero a tua cabeça. Do zero não vai sair. Ah, vou cantar um negócio aqui, vou sair tocando? Não. Eu vou tocar as coisas que eu sei, que eu conheço, os sons que eu conheço. Não vou tocar os sons que eu não conheço. Se eu cantar uma coisa completamente louca aqui, eu vou ficar procurando onde é que é, não sei onde é. Vou ter que procurar. Sacou? Entendi. Perfeito. Eu acho que é isso, professor. Muito obrigado. Acho que já ajudou bastante. Beleza. Depois, quando estiver disponível, eu vou voltar roubando essas frases aí. Tá bom. Muito obrigado. Tchau, tchau. Valeu. Um abraço. Acho que é a minha vez. Estão me ouvindo? Opa! Tudo bom? Boa noite. Boa noite, Nelson. Bruno Lemes aqui, tudo bem? Tudo bom, Bruno? Beleza? Maravilha. Uma perguntinha simples, eu acho, para você. Vamos supor sax, trompete e trombone, né? Como é que você escreveria um acorde de blues, se fosse
para eles executar isso? Como você pensaria para montar esse voicing para eles? Três vozes, basicamente, né? Hein? É, porque é três vozes, né? É. O que você faria? Você tem três vozes. Quem faria o quê, no caso, né? Quando você tem três vozes, sempre, duas vão ter que fazer, uma fazer a terça, outra fazer a sétima. Tem chance. Essa terceira você pode brincar com ela. Né? Então, vamos supor, eu posso fazer... você pode fazer trompete em cima. Embaixo você pode brincar. Você pode fazer trompete, trombone, tenor. Ou você pode fazer trompete, tenor, trombone. Tanto faz. Porque o tenor vai lá embaixo também. Assim como o trombone. Então, e a região do trombone mais para cima é bonita, é doce. Então às vezes você bota um trompete com trombone e deixa o som da palheta, que é diferente, né? Do bocal. Você tem dois bocais e uma palheta, né? Nessa formação que você me deu aí. Que é um trompete, um trombone e um saxofone. O som, a qualidade de som é muito diferente. Né? Você pode usar isso tanto no meio aqui quanto embaixo. O efeito é diferente. O efeito é diferente. Você botar o tenor embaixo, o trombone no meio, ou o trombone embaixo e o tenor no meio. Mas normalmente vai ser isso aqui, um lá 7. Vamos supor, seria trombone, tenor, trompete. Esse trompete eu posso fazer nona, posso fazer a quinta, posso fazer décima primeira aumentada, posso fazer qualquer um desses aqui, ó. Vai ser muito em torno disso, tá? Basicamente em torno disso. E eu vou tentar achar os movimentos aqui. Aqui eu botei uma. Ó, tirei a sétima, né? Fiz uma tríade menor aqui, né? Mas eu já tinha feito aqui. Anda bem isso aqui. Anda bem. A concepção de voice mesmo fechada. Mas ali você fez um Fá sustenido na ponta, né? Você fez uma tríade menor. Foi Fá sustenido. Na verdade é o seguinte, cara. Você pode fazer fechado ou aberto. É tudo com o som que você quiser tirar, né? Porque também é bonito fazer esse tipo de som assim, ó. Mas aí é uma coisa mais suave, né? Eu quero fazer. Tá aberto, mas é lindo. Aí aqui eu faria trombone, o tenor e o trompete. Fiz o voice em aberto. Fica lindo também. Fica super bonito fazer. Mais uma rápida, talvez, se couber. Caberia um cluster, talvez, com três vozes, Nelson? Como é que você passaria para dar um cluster aí? Uh-huh. Normalmente, você pode fazer cluster só com duas. E a outra, você abre uma. Por exemplo, se eu vou fazer um reset. Um reset aqui. Eu posso fazer assim, ó. Fica bom demais. É um reset com décima terceira. Botei a décima terceira e a sétima brigando, ó. E a nona aqui pra suavizar a guerra. Botei essa aqui em cima. A quarta, tá boa também. Né? Funciona bem. Aqui dá um lá alterado. Reset. Funciona super bem. O DVD Obrigado, Gente, do João Bosco, os arranjos são todos meus, né? Eu sei exatamente esse trio aí, trombone, trompete e o sax tenor, né? E de vez em quando o trompete eu pedia para botar surdina, de vez em quando eu usava flugelhorn no lugar do trompete e às vezes eu usei flauta no lugar do tenor. E aí fica lindo você fazer flugelhorn, trombone e flauta. Puta, esse som é lindo, né? Lindo, lindo. Se quiser ouvir, tem uma faixa que eu escrevi usando esses três caras aí, no disco da Fátima Guedes, um disco chamado Transparente, da Fátima Guedes. Se você olhar no disco, você vai ver uma música com arranjo que tem trombone, flugel e flauta.
E aí você vai ouvir lá. O efeito é bem legal. Se quiser botar um clarinete junto, se você tiver grana para quatro músicos, putz, aí fica lindo. É um sonsaço. Sonsaço. Maravilha, cara. Seria isso. Obrigadão, hein? Valeu. Valeu. Fala, Nelson. Beleza? Fala, Vini. Porra, como é que você vai fazer bendings, Vini? Esse é o problema, bicho. Se fosse teclado, ainda fazia o pitch bend, mas piano digital não tem, bicho. É complicado, cara. É complicado. Mas dá para fazer o... Você usa no piano aquelas articulações que o Antônio Adolfo falou na aula dele, né? Sim. Uhum. Então, eu queria te perguntar justamente um pouco isso. Se você tem alguma coisa para falar sobre piano blues, tem alguma dica, alguma coisa sobre... É, as coisas são muito parecidas. A única questão do piano blues é a questão de você poder usar algumas articulações que a gente usa que ficam muito difíceis de fazer no piano, né? Por exemplo, o bending não dá, né? Você pode fazer aquela mordida, né, que você dá assim, que funciona bem. Mas em compensação, cara, tem umas coisas, aquela coisa que você faz uma oitava aqui, aí você faz o blues no meio, que você faz assim, manja aquelas coisas que fazem. Isso aí, pô, isso aí é super legal no piano e a gente não consegue fazer, né? A gente faz meio mais ou menos, é quase isso aqui, né? Só que tem no início de Wave, né? Exatamente. Pudeiro. Cara, tudo que eu falei para aqui, para os guitarristas em geral, funciona para qualquer instrumento, na verdade, né? O uso das escalas, né, como é que você vai do menor para o maior. Isso é o mais importante, cara. Você sacar a hora de passar do menor para o maior. É legal você estar preparado para tocar o blues. Camisolão, aquele blues. Caretão, porque ele vai aparecer na tua vida. Ele vai aparecer. Tá aparecendo já. É, então, é legal você estar preparado para fazer alguma coisa nele. Saber tocar os acordes característicos mesmo. Não dá para botar muita coisa. 9 e 13 pode. 9 e 13 pode em alguns lugares, mas é bom você ter aqueles que eu mostrei, né? Sabe, ter esses turnarounds clássicos debaixo da mão é legal. Não sei se você já tem alguns. Blues eu tenho quase nada, assim, bem pouco. Inclusive eu tô querendo pegar, assim, eu queria te pedir, talvez, alguns temas de blues aí que são os mais tocados, porque assim, direto rola aqui na canja, na jam session. Ah, assim, sim. Sempre rola blues, é Billy's importante Bounce. Ter alguns temas. O Billy's Bounce, você já deve ter visto. O tenor Madness que tem na plataforma. Aham, isso é bom. Um outro, aquele bom, aquele... Como é que é essa mesmo? Como é que chama essa música mesmo, gente? Do Charlie Parker? Como é que é isso? Alguém falou aí qual a música? Como é que chama, não? Alguém falou? Não. Chama... Como é que chama? Não é Straight No Chaser, não, mas Straight No Chaser é aquela do Monk. O Blue Monk. Essa que eu toquei é super usada, cara. Chama... All Blues, Mr. PC, são blues menores, né? Blue menor, né? O All Blues nem tanto, tem aquela... Essa que eu toquei, né? Como é que chama essa? Como é que ela chama? Gente, os nomes estão me fugindo, Vini, desculpa. Mas... É legal ter uns temas debaixo da mão, é bom. Uns temas de blues.
gente tem que. Vou abrir um negócio ali no repertório, só com blues, vou ver uns blues ali pra gente aprender. Seria bacana. Uma coisa que seria legal futuramente, um curso de piano blues na plataforma. Com seria certeza. Maravilha. Com certeza. Você sabe onde tem um negócio legal de piano blues que você pode dar uma olhada? Tem um cara, um americano, chamado Jeff Gardner. Sabe quem é? Sim, conheço. O Jeff Gardner. Ele tem umas coisas de blues bem interessantes. E no Café Lá em Casa, quando ele foi no Café Lá em Casa, ele deu umas dicas de blues bem legais. Vale a pena dar uma olhada. Ele deu umas dicas boas no Café Lá em Casa. Pega a dica dele do Café Lá em Casa, bota no Café Lá em Casa, Jeff Gardner. Tem umas coisas legais. Legal, vou procurar. Mas piano blues realmente é legal. Piano blues é um negócio que a gente precisa ter. O Kiko faz umas coisas assim que eu acho muito legais, assim, o jeito do Kiko tocar blues. É. Acho bem massa. O que o Kiko faz que não fica legal? Deixa eu te perguntar. Porra, o Kiko toca, exatamente. Cara, o Kiko toca muito. Exatamente. Né? É um absurdo, né, cara? Tudo que ele faz fica bonito, cara. Então, mas é isso, Neto. Obrigado. Beleza, Vini. Curtiu a aula, Vini? Você que é pianista? Curti. Muito legal. Várias coisas que dá pra aproveitar. Tudo isso aí é aplicável. As frases são boas. Só o beat que eu vou ficar passando vontade, né? É. Pega as frases e aplica no piano. Pega as frases. Tipo... Esse tipo de frase. Isso aí funciona bem. Esses... Beleza, então. Obrigadão. Um abraço, Nelson. Valeu, valeu. Mais alguém? Já tirei, Nelson. Opa, gostei. Ladrão, sem vergonha. Ô, Nelson, tudo bom? Tudo bom. Eu queria fazer uma pergunta. É mais uma coisa que conceitual. Eu queria saber se... seria o nome da escala, ou se seria mais uma coisa de frase mesmo, ou de aproximação, ou de mistura das duas escalas, né? Da maior, da penta maior com a penta menor, né? Seria isso aqui, ó. Tá ouvindo? Seria tipo a penta menor, no lugar da terça menor, eu tô usando a terça maior, sabe? Mistura. Seria uma mistura, né? Eu não teria um nome para esses caras, porque eu me deparei com isso e falei, nossa, será que existe uma nova penta? É uma mistura, ou então seria uma mistura das duas? É uma mistura. Seria uma mistura, né? Parece uma nova escala, né? E tem muita frase, né? Você está fazendo exatamente como você faz. Você está passando pela terça menor. Menor, né? Aí eu fiquei assim, nossa, se tem uma escala... É igual eu tô te falando, é porque eu gosto muito dessa parte conceitual de nome, por isso que eu tô te perguntando. Então seria mais uma mistura mesmo, né? É uma mistura. Eu acho assim... A gente tem que ter cuidado com esse negócio de começar a inventar um monte de escala, que são pedacinhos de uma escala e de outra, né? Que aí a gente vai chegando, isso aqui é a semi-anatômica. Eu tô fazendo... Né? Eu também penso assim, é mais fácil aproximar de uma escala mais conhecida. Uma outra situação também seria a penta menor, mas também é a mesma ideia, né, da pergunta. Seria a penta menor... Como é que é? Né, com a penta blues, né? Só que com a sétima maior. É uma aproximação, cara. Aproximação. É, porque pra mim... Porque eu me deparei muito com isso, eu achava que seriam outros caras, tá? Soa, parece uma escala, né? Mas é... Sei lá. É a aproximação, né? É,
Seria mais nessa ideia de frase, aproximação, né? Não, beleza. É, ô Nelson, então, só, isso aqui eu já tinha até pegado com você uma vez. É... Mas soa muito bem, é bacana, gostei. É, só mais uma coisinha. É, essa aqui, ó, eu. Isso aqui eu já tinha pegado com você antes, né? Eu vi você fazendo aí, já vi você fazendo antes, eu já peguei. É, eu vi você fazendo hoje aí uma outra que é. É. Sei lá. Ah, isso aqui, ó. É, isso é muito legal. Ah. É, desculpa. Técnica, né, de guitarra? É um bending que você... Eu quero chegar nessa nota aqui, né? Aí eu vou fazer... Eu toco ela numa corda e chego na outra. É bem legal isso. Bacana. Você teria mais alguma dessas escondidas aí? Não, tem que ser no calor mesmo. É no calor, porque não tem nada escondido, não. Tudo que eu faço, eu mostro. É, se você me falar assim, faz aquela, eu posso pegar ali e te mostrar como é. Mas aqui, não sei. Não, não. Que. Depois eu vou voltar. Parece que vai ficar gravado aí. Vou voltar e vou achar na hora que você fala. É, faz isso. Mas beleza. Mas era só isso mesmo, Nelson. Obrigadão, muito bom aí. Vou fazer outro que nós vamos estar grudado aí. Beleza. Boa noite. Sou o Thiago, tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Tudo bom? Como é que você chama? Thiago. Fala, Thiago. Beleza, cara? Maravilha. Primeiro eu queria dizer que é um prazer imenso estar podendo falar com você, né? Uma lenda aí. Perdão. Eu não sou ainda aluno do Fica a Dica Premium, né? Mas eu conheci você através do Café Lá em Casa do Matheus Assato e comecei a acompanhar você, né? Uhum. E agora, ultimamente, eu vi você lá no Starling Cast, aí, enfim, virou uma admiração agora, né? Tenho admirado ainda mais o trabalho seu, e, enfim, por isso que eu tô aqui, porque eu entrei lá no Fica a Dica Premium e acabei caindo aqui de paraquedas, né? Só que você acabou entrando para o Fica a Dica Prêmio ou não? Ainda não. Ah. Né? Eu ainda estou só adquirir por enquanto o workshop. Mas não, tá bom, tá. Mais breve possível, eu quero ser um aluno, sim, com certeza. Tem muita coisa lá, que você vai tirar. Pô, estou dando uma olhada e estou gostando bastante. Quero. Assim que virar o cartão, né? Para ser bem sincero. Assim que virar, a gente já vai entrar, sem dúvida. Mas então. Eu sou um músico de igreja, né? Então, culturalmente, eu sou bem pobre, digamos assim. Cresci ali ouvindo mais as coisas que tem na igreja, então, o mais próximo que chegaria ali seria um blues, né? Mas eu diria bem pouco, assim, a gente que vai fazendo no improviso, né? E eu aprendi, fiz bastante aula, fiz aula com bastante professores, então, eu... Tive uma passagem próxima ali de jazz, de blues, só que eu nunca tive o ouvido aguçado, né? Nunca ouvi, de fato, né? Os grandes nomes. Então, eu queria apenas indicações para que eu possa, né? Boa. Virar aí um... Cara, eu vou te falar uma coisa. Eu tava assistindo um vídeo essa semana, no YouTube, um vídeo falando sobre o... Jaco Pastorius. Não sei se você sabe quem é Jaco Pastorius. Jaco Pastorius foi um dos maiores baixistas que a gente já teve no planeta. Um monstro. O cara como baixo. E ele realmente... Procura assim, Jaco Pastorius. Procura esse cara. E aí teve uma passagem interessante que eu não lembro quem foi o baixista, porque o Jaco já morreu. O Jaco morreu numa... Um negócio muito estúpido, assim. Ele tava no final da vida, assim... Final da vida, não, mas numa fase da vida dele.
que foi logo quando ele foi morrer, mas ele era jovem ainda, foi se meter com um negócio de droga demais, e começou... Ele acabou, ele morreu de uma situação, assim, estapafúrdia. Ele estava, assim, tipo, persona não grata numa boate, que ele entrava sempre, usava droga, fazia bobagem lá dentro. Um dia, aí ele era proibido de entrar, um dia ele quis entrar, aí, pô, brigou com o Leão de Chakra, o Leão de Chakra deu-lhe uma porrada, ele caiu no chão, bateu com a cabeça no meio-fio e morreu. Foi uma situação horrível. E, assim, um dos maiores baixistas que esse planeta já conheceu. Assim, tem nada... Se você... Não sei se você já ouviu o Jaco Pastores, não sei se você botar aí no YouTube, bota Jaco Pastores e vai ouvir esse cara. Você vai ver que você vai pirar com o Jaco, vai pirar mesmo. Perfeito. Mas essa linha, tipo, é que eu não fui específico, seria mais na linha de blues, jazz. Essa... Não. Eu tô contando essa história do Jaco, e eu quero que você assista aí, porque tem um programa que fizeram sobre o Jaco, entrevistando alguns baixistas e alguns caras. E aí, um cara, que eu não lembro qual foi, um baixista importante, inclusive, ele falou o seguinte, que quando ele ouviu a primeira vez o Dona Lee, a música Dona Lee, com o Jaco tocando isso no baixo, ele falou, cara, aquilo para mim soou um monte de nota, um negócio completamente estapafúrdio. Eu ouvi aquilo e falei, cara, que é isso que esse cara tá tocando? Ele falou, pô, ele achou ruim, inclusive. Achou feio. Falou, pô, mas tá... Tanto de nota, pra que isso aí, cara? Isso, né? E aí, ele... Mas o Jaco interessava ele em outras coisas, então ele foi ouvindo o Jaco em outras coisas, não sei o quê. E aí, um dia, ele aprendeu a tocar o Dona Lee, resolveu aprender a tocar o Dona Lee, e ele falou o seguinte, que quando ele aprendeu o Dona Lee e voltou pra ouvir o Jaco, ele falou, meu Deus, agora que eu entendi. Então, assim, a música é uma linguagem. Se você não der uma mergulhada pra ouvir as pessoas mesmo, você é muito difícil que você até goste. Né? Você vê que o jazz, por exemplo... No jazz não é uma coisa tão popular. As pessoas... Ah, adoro jazz. Não, quem adora jazz é quem já conseguiu perceber os sabores que o jazz tem. Eu costumo fazer uma analogia com vinho. Né? Pessoas que conseguem beber um vinho caro e sentir os sabores que tem ali dentro. Se você não consegue sentir aqueles sabores, é melhor nem tomar aquele vinho. Vai gastar dinheiro à toa. Né? Então, na música é a mesma coisa. A gente tem que aguçar a nossa audição. Você conseguir ouvir. E nada melhor do que, de fato, você fazer uma imersão, começar a ouvir os caras. Então, assim, tem caras mais... Se a gente for fazer assim, um caminho do blues para o jazz e tal, tem alguns caras que são bacanas de você ouvir. Anota aí. Robin Ford. Robin, com dois Bs. Dois B's é N, Ford, Robin Ford. Robin Ford é um cara que é blues, mas que tem uma pegada jazzística interessante e já vai começar a te colocar nessa linha aí. Houve o Mike Stern. Houve o Scott Henderson. Isso. Vai ouvindo esses caras. De guitarrista eu sou bem fraco, assim. No começo eu ouvia muito... Slash, sabe? Então, assim, é uma coisa bem clichê, eu diria. A minha educação musical. Então, virou, era Slash, aí depois foi um pouco pra John Mayer, morreu ali no Matheus Assato. Hoje, basicamente, meu som é isso. Então, eu não sou aquele cara de fritação, de nada, mas eu junto tudo isso e... Sim. Esses caras que eu tô te falando nem são de fritação, não. São caras de bom gosto mesmo. Você vai curtir muito. O próprio Matheus Assato é um cara que eu aconselho se ouvir, é um cara legal, o Matheus tem um som bacana. Mas eu vou te falar outros aqui. Aí agora a gente entrando um pouquinho mais no jazz, assim. É legal você ouvir o Joe Pass, George Benson, Pat Martino. Obrigado, Carlos. O Carlos está escrevendo tudo aí. O Pat Metheny. É outro craque. Qual que é esse último? Não entendi. Pat Metheny. É, tá escrito aí na... Estão escrevendo pra você aí tudo aí no negócio. Ah, os caras sabem tudo aqui, né? O Pat Metheny. Aqui no Brasil, houve o Hélio Delmiro, música brasileira. Houve as coisas do Hélio Delmiro. Houve o Lula Galvão.
Houve o... Cara, quer ouvir um negócio? Hoje a gente falou de blues aqui. Houve a faixa Star People. Escreve aí. Star People. Houve essa faixa Star People no disco do Miles Davis que chama Star People. O Miles Davis é um cara do jazz, mas esse disco dele é um disco fusion. E tem dois guitarristas nessa faixa. Tem o Mike Stern e o John Scofield, que é outro cara que você deve ouvir. Já começa com essa faixa. Faz o seguinte, terminou aqui hoje? Pô, antes de dormir, a faixa demora 18 minutos, tá? A música, Star People. Você acha ela no YouTube. Bota YouTube, Star People, Miles Davis. Pronto. 18 minutos a faixa. Bota aí pra ir dormir. Bota a música e vai deitar. Se você conseguir dormir, bicho. Porque os solos de guitarra são absurdos, cara. São demais. Absurdos. Já tô empolgado pra ouvir, com certeza. Tá com bastante gente pra você ouvir aí. Acho que você vai curtir. Muito, muito obrigado. De verdade, de coração. Nada, cara, é isso aí. Tem que emergir, tem que dar uma mergulhada nesse mundo pra você ouvir esses caras todos. Joe DiOrio. Tem gente. É, tem muita gente boa. Beleza? Beleza, isso. Muito obrigado, de verdade. Tem mais alguém que quer falar? Perguntar? Então, beleza. Obrigado, Juju, pela mediação. Obrigado vocês todos pela confiança de estar aqui, né, nesse workshop. Achei bem legal, cara, fazer workshop assim. Vamos ver se a gente promove mais alguns. De repente a gente promove um de piano blues aí com alguém. Aí vai ser legal chamar esses pianistas pro piano blues. A gente se vê lá no Telegram do Fica Dica Premium, onde a gente se fala todo dia, né? Gente, boa noite. Vou terminar, ó, vou ficar tocando um blues, Juju, aí você me desliga a hora que você quiser, tá bom? A hora que você desligar, eu paro. Nossa, que difícil, hein? Agora o pessoal aqui vai... Não, pode desligar. Eu vou fazer com a cabeça assim, pode ir, aí você pode desligar. Só pra gente ter alguma coisa. Obrigado.